Deus enviou Samuel à casa de Jessé para ungir o novo rei de Israel. E enchendo o vaso de azeite, para lá se dirigiu, pronto para fazer o que Deus lhe pediu. E os sete filhos se passaram, nenhum deles Deus escolheu, mas no anonimato existia um que estava nos planos seus. No anonimato o crente fiel não vai ficar, porque Deus não vai deixar. No anonimato Deus vai te tirar. No anonimato Davi foi escolhido pra reinar. Creia, meu irmão, Deus contigo está. Hoje Deus vai te honrar. Pode ser que tu esteja em um mar de solidão, esquecido por amigos e irmãos, mas tudo tem um tempo certo. A semente vai nascer. Se prepares, porque Deus vai honrar você. Quem te viu jogada aos cantos, talvez não vão acreditar, mas o que Deus prometeu acontecerá.